servidor do Poder Judiciário há 23 anos. Na época que eu fiz concurso, fui lotado na comarca do Bom Jardim, cidade esta onde nasci e me criei. Há 4 anos atrás, sofri um acidente de trânsito, onde, neste acidente, eu estava trabalhando e o tribunal não me deu a mão em nada. Procurei a Defensoria Pública através de um requerimento para que me ressarcisse as despesas que eu tive com o tratamento de fisioterapia, saindo da cidade de Bom Jardim até a cidade de Limoeiro, pagando o aluguel de um carro R$40 diariamente. Isso durante 3 meses. Nada disso me foi ressarcido, sendo eu obrigado hoje a entrar com ação contra o Estado de Pernambuco. Anteriormente, eu fazia questão de dizer que fazia parte do Tribunal de Justiça. Hoje, eu digo com orgulho, sou oficial de justiça, da Justiça Injusta de Pernambuco. Porque a injustiça começa com nós mesmos funcionários. Aqueles que estão no poder não pensam em nós. No interior, conhecemos, ou melhor, nos alimentamos muito com pão e salame. Hoje vai ser o contrário, do jeito que está, vamos passar a comer pão francês com pão doce dentro. Ou então conhecido o famoso bife dourado. É época de nós acordarmos, meus amigos. Não nos matar por trabalho, porque a justiça não está vendo o nosso lado, não. Para eles, vamos continuar sendo peão do mesmo jeito que fomos. Então, não devemos cruzar os braços, erguer a nossa cabeça, porque é um direito que nós temos nas nossas reivindicações. E vamos na frente com muito sucesso.